Pra você, o Bahia precisa contratar um goleiro? Fala galera do YouTube, beleza? João passando para gravar mais um vídeo para vocês com uma pergunta recorrente. O Bahia precisa contratar um goleiro para a temporada 2021, tendo em vista que a gente tem Klaus e Teixeira no gol tricolor? Me respondam. É uma reflexão que eu trago para vocês hoje e eu fico pensando, o Bahia tem Klaus, que voltou, né, a estar bem, a pegar bem. No jogo contra o Santos, ele fez uma excelente partida. No jogo contra o Vila Nova, o cara fechou o arco, pegou boas bolas. E temos Teixeira, que está voltando de uma contusão, né? E aí a gente está pensando, eu trago a vocês essa reflexão sobre goleiros. Claro, eu entendia, né, que o Klaus, ele lesionava muito, mas parece que foi feito um bom trabalho de fortalecimento com ele. E foi feito também um trabalho para ele poder aguentar mais tempo em campo. Isso é ótimo para ele. É ótimo para que ele consiga dar sequência. É ótimo para que ele consiga ter mais minutos de jogo. É ótimo para que ele consiga fazer as coisas funcionarem da melhor maneira. Klaus já disse que quer fazer história no Bahia. Klaus que já disse que quer fazer com que o seu tempo de contrato valha a pena. Teixeira, que veio da base do Palmeiras. Teixeira, que veio sendo um goleiro que nos salvou na Copa do Nordeste. Afinal de contas, pegou pênaltis, fez excelentes defesas, ganhou o campeonato para nós fazendo boas defesas. E hoje o Bahia, na minha opinião, não precisa de goleiros. O Bahia com Klaus e com Teixeira faz com que as coisas funcionem da melhor maneira possível. O Bahia tem intenção de fazer com que os seus goleiros podem até revezar entre si e eles vão dar à sua zaga uma regularidade maior dentro da competição, com dois bons goleiros, com goleiros regulares, com goleiros que fazem as coisas acontecerem da melhor maneira possível. O do Douglas, infelizmente, dentro dessa brincadeira, ele termina perdendo muito espaço. Até porque o Douglas, ele era destaque no nosso time, ele era nosso goleiro titular, e hoje ele vai para terceiro goleiro. Por conta das suas falhas, por conta de não ter conseguido se recuperar, por conta de não ter conseguido ir à frente e mostrar uma evolução gradativa no seu futebol, o Teixeira terminou ficando para trás. A culpa de Teixeira ter ficado para, ou de Douglas, perdão, ter ficado para trás é do próprio Douglas, porque ele não conseguiu ter a segurança que todos esperam dele, ele não conseguiu mostrar o futebol que todos esperam nele, ele não conseguiu crescer em meio à sua dificuldade. Eu quero saber de você qual é a sua opinião aqui no campo dos comentários, deixando o like, comentando, compartilhando e divulgando, inscrevendo-se caso não seja inscrito, sobre o goleiro do Bahia. Quem você acha que deve ser o grande goleiro do Bahia para essa temporada? Deixa o like ajuda muito. E outra, eu quero convidar vocês para nessa sexta-feira, às 8h30, a gente vai ter aqui a conversa com os criadores de camisas, o Newhouse, o Michel Newhouse e o Vitor Torres. Vamos estar conversando sobre o processo criativo das camisas, como eles se sentem sendo agraciados por vencer o concurso. Vai ser um papo leve, um papo descontraído, um papo de Bahia, talvez regado aquela cervejinha gelada, se a gente tiver dinheiro para comprar cervejinha gelada, e a gente vai falar disso. E eu espero que vocês gostem muito desse papo. Nos vemos amanhã pela manhã com um vídeo novo. Tamo junto, então bora Bahia! Sai que é sua, meu goleiro!